Olá, olá! Como vai você? Vamos aprender a família silábica da letra C? Não podemos esquecer, a letra C tem dois sons, hein? Um que sai aqui da garganta fazendo assim, ó. E outro que faz o sonzinho do S assim, ó. Vamos começar? C-A-K. C é Cé. C-I, Si. C-O, Có. C-U, Cu. C-ão, Cão. Vamos escrever a palavra coco. Coco tem duas sílabas. Você sabe me dizer qual é a primeira sílaba do coco? Muito bem, é o có. C-O, có. E para terminar, tem outra sílaba, có. Coco. Coco, muito bom. Agora, mais rápido, hein? Cá, Cé, Si, Có, Cu, Cão. Vamos escrever cão. Qual destas sílabas eu preciso para escrever cão? Cão só tem uma sílaba. Muito bem, o C com ão faz cão. Parabéns! Cão. Mais uma vez. Cá, Cé, Si, Có, Cu, Cão. Agora, nós vamos aprender outra família silábica para formar mais palavras, hein? M-A, ma, M-E, me, M-I, mi, M-O, mo, M-U, mu, M-ão, mão. Vamos formar a palavra cama. Para fazer a palavra cama, eu preciso de duas sílabas. Ca-ma. Você sabe me dizer qual é o K? C com A. K, muito bem. E o ma? M-A. Agora temos cama. Cama. Vamos para a próxima? Bem rápido agora, hein? Cá, Cé, Si, Có, Cu, Cão. Ma, me, mi, mo, mu, mão. Mais uma sílaba do D. D-A, dá. D-E, dé. D-I, di. D-O, dó. D-U, du. D-ão, dão. Vamos agora escrever comida. Comida tem três sílabas. Co-mi-da. Você poderia me dizer qual é o có? C com O, có, muito bem. Mi. M-I, mi. E o dá? D-A. Que criança esperta! Temos três sílabas. Vamos formar a palavra comida. Muito bem. Cá, Cé, Si, Có, Cu, Cão. Agora vamos falar a família do V, hein? V-A, vá. V-E, vé. V-I, vi. V-O, vó. V-U, vu. V-ão, vão. L-A, lá. L-E, lé. L-I, li. L-O, ló. L-U, lu. L-ão, lão. Agora ficou fácil. Vamos formar a palavra cavalo. Cavalo são três sílabas também. O K, vá e o ló. Qual é o K? Você disse C com A? Muito bem. Qual é o vá? V-A. E para terminar,
a última sílaba da palavra cavalo. É um ló. L-O. Agora sim, temos cavalo, cavalo. Ba, be, bi, bo, bu, bão. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Cebola. Veja bem, são 3 sílabas também. A palavra cebola começa com C. Você disse que C é o C com E? Isso mesmo! E o bó? B com O. E para terminar, a última sílaba da palavra cebola. L-A. Lá. Agora temos cebola, cebola. Lá, lé, li, ló, lu, lão. Ba, be, bi, bo, bu, bão. Cabelo. Vamos escrever cabelo. Cabelo tem 3 sílabas, o K, B e o Ló. Você sabe me dizer qual destas sílabas é o K? É o C com A, K. Agora, hora do B. Não pode ser o B sozinho. É o B com E, isso mesmo, KB. E para terminar, o Ló. L-O. Agora temos K-B-Lo. Cabelo. Essa foi a última palavra da aulinha de hoje. Vejo vocês no próximo vídeo. Continue assim, aprendendo cada dia mais. Beijinhos e até a próxima!